Veja, nesta edição, Polícia Militar vai reforçar o efetivo durante Círio de Nazaré. Cruz Vermelha prepara voluntários para as procissões. Peregrinações em residência reúne milhares de famílias. No Dia do Dentista, conheça um pouco mais dessa profissão. Medicina esportiva ganha espaço entre atletas amadores. Museu de Arte Sacra completa 15 anos de história. E o advogado Paulo Barradas fala sobre a atuação da Cruz Vermelha no Círio de Nazaré. Hoje é quinta-feira, 3 de outubro, e o Nazaré Notícias já está no ar. Círio 2013. Tudo está sendo preparado para que a grande festa em homenagem à Rainha da Amazônia seja bem realizada. Um item importante é a segurança da população e dos visitantes. A Polícia Militar vai reforçar o efetivo nas ruas de Belém. 100 policiais de outros municípios foram convocados para atuar na capital paraense a partir de amanhã. 40 pontos de Belém receberão reforço no policiamento durante o Círio. A Polícia Militar quer garantir a segurança da população durante as principais procissões. Exatamente, o reforço vai desde o aeroporto, terminal rodoviário, a chegada das barcas e em todas as nossas ruas aí de Belém, onde o translado vai acontecer, nós vamos estar de reforço nesse policiamento. Para reforçar o policiamento, 100 militares foram escalados de municípios do interior. Eles estarão em Belém desde sexta-feira para acompanhar o traslado para Nanhandeua. Ao todo, 3.600 policiais militares atuarão durante o Círio de Nazaré. A operação já começa na próxima sexta-feira e só termina no final da noite do domingo do Círio. Mas durante os 15 dias da quadra nazarena, o efetivo permanecerá reforçado ao redor do Centro Arquitetônico de Nazaré. Neste período do Círio, furtos são as ocorrências mais comuns. Os oportunistas, né, eles agem muito naquela questão de bater carteira, os pequenos furtos, né? E isso aí incomoda bastante a população, porque vem trazer aquela sensação de insegurança. Nós recomendamos que as pessoas evitem ao máximo ficar transitando com bens de valores, tipo joias, relógio de grife e outras coisas mais que chamam a atenção desse tipo de infrator da lei. Durante a operação, os PMs utilizarão mochilas com placas de identificação suspensas para que a população possa avistá-los ao longe. Ontem, cerca de 800 pessoas da Defesa Civil, voluntários, parceiros e patrocinadores participaram de uma reunião geral sobre a programação do Círio de Nazaré 2013 no auditório do Centura, em Belém. O Corpo de Bombeiros e a Defesa Civil deram orientações importantes às pessoas que atuarão nas principais romarias nazarenas. Na reunião, também foi apresentada a nova camisa azul, que servirá de identificação para os socorristas, corpo técnico e de registro. 8 postos de atendimento estarão disponíveis para a trasladação e para a procissão do Círio. E de acordo com dados divulgados pelo DIESE, mais de 26 mil pessoas serão envolvidas na realização do Círio deste ano. Um dos trabalhos mais expressivos é o da Cruz Vermelha. Nossa equipe foi conhecer como funciona a preparação dos voluntários que atuam durante as procissões. Carlos está na Cruz Vermelha há 19 anos. Começou como voluntário, passou a voluntário efetivo e atualmente contribui com a formação de outros agentes. Quem já vem se cadastrar como voluntário como eu já tem a solidariedade no coração, né? Então essa união é que faz com que nós fazemos um bom trabalho no dia do Círio para eventualmente poder atender com qualidade aquelas pessoas que passam mal. Leandro é voluntário efetivo e também dá a sua contribuição. Na área do socorro você vem e faz o curso, né, de APH, de atendimento pré-hospitalar também, faz o curso de primeiros socorros, que é administrado, né, durante o Círio, e com o tempo, né, você vai aprendendo a parte dos primeiros socorros. Os voluntários podem atuar em todas as procissões do Círio e em várias tarefas. Tem equipes que trabalham nos postos, as que cuidam dos suprimentos, as que resgatam pessoas machucadas e carregam as macas no meio da multidão. Tem também aquelas que apenas pedem passagem no meio dos romeiros. Para isso, recebem vários treinamentos. Equipe pronta, céu. 1, 2, 3.
Equipe, baixar. Ombro. No 3. 1, 2, 3. Sim, ele recebe o treinamento aqui na Cruz Vermelha, além dos conhecimentos do que é a Cruz Vermelha, o que é que ela faz, seus objetivos, né, para que ele possa entender também a instituição um pouquinho. O trabalho da Cruz Vermelha no Círio de Nazaré já acontece há 33 anos. No ano passado, a instituição contou com 9.800 pessoas. Este ano já são 8 mil inscritos. A meta é alcançar 12 mil voluntários. As inscrições ainda podem ser feitas até as 9 horas da noite do dia 5 de outubro na sede da Cruz Vermelha. Menores de idade precisam da autorização dos pais por escrito. Toda ajuda é bem-vinda. Vai atuar em quantas processões? Só na transladação. Para mim é uma realização de estar todos esses anos à frente da instituição, da Cruz Vermelha, principalmente à frente do projeto Sírio, que a Cruz Vermelha faz. É um gratificante para mim, enquanto pessoa, enquanto profissional. Então, faço parte dessa família que é a Cruz Vermelha e sou satisfeito pelo que eu faço, porque eu gosto muito do que faço. E a Cruz Vermelha fica na Avenida Gentil Bittencourt, entre 9 de janeiro e Alcindo Cassela, em Belém. E para se inscrever, é necessário RG e CPF. Menores de idade devem buscar na instituição um modelo de documento que deverá ser assinado por um responsável. Quinta-feira é o dia do nosso quadro de direitos e quem responde nossas questões é o advogado Paulo Barradas. Hoje ele conversa com a repórter Patrícia Nascimento sobre as pequenas ocorrências que podem acontecer no período e a atuação de instituições como a Cruz Vermelha na festividade. Patrícia. Isso mesmo, Marcos. A gente lembra que você que está em casa pode participar da nossa entrevista pelo 4006-9211. O advogado Paulo Barradas está aqui conosco e vai falar um pouquinho sobre o trabalho da Cruz Vermelha, mas a gente pode começar essa conversa falando um pouco sobre a atuação de cada uma das instituições envolvidas nos bastidores do Círio de Nazaré, digamos assim. Exatamente. Os bastidores do Círio de Nazaré é algo que não é muito simples, porque é uma procissão avassaladora, um número avassalador de pessoas, e é todas essas pessoas concentradas num único momento, numa única procissão. Diferente, por exemplo, de Aparecida, que é ao longo do ano inteiro que as pessoas vão visitando e fazendo peregrinações. Aqui não, aqui as peregrinações são concentradas num único período. Isto demanda uma estrutura muito maior, que nem sempre o poder público pode responder a isso. Assim, muitas instituições se irmanam na consecução dos trabalhos de bastidores. E aí vai envolver desde o pessoal do trânsito, da AMUB e do DETRAN, que o trânsito em Belém no período do Círio ele fica alterado em virtude da procissão e do bloqueio de ruas para passagem dessa procissão. O pessoal da área de segurança, polícia civil, polícia militar, o Exército Brasileiro, que também tem um contingente muito grande no Círio durante a procissão, pessoal da área da saúde, defesa civil, bombeiros e a Cruz Vermelha. A Cruz Vermelha que sempre se notabilizou no mundo todo por um trabalho sem fronteiras e sempre que precisam, a Cruz Vermelha está lá, dentro dos limites, lógico, de suas limitações, mas a Cruz Vermelha no Círio ela vem agindo, é uma das oportunidades em que a Cruz Vermelha age aqui no nosso estado, é no Círio. Age em várias outras oportunidades também. Só que o Círio demanda uma preparação maior em virtude de ser um evento muito maior e das possibilidades de ocorrerem surpresas, de haverem intercorrências, também são proporcionalmente maiores. Por isso, a preparação da Cruz, tanto na área da saúde quanto em outras áreas, ela tem se aprimorando ao longo dos anos. E no meio da multidão é preciso saber a quem procurar, né? E com como certeza procurar quando acontece um inesperado. Com certeza. Ao longo da procissão, a Cruz Vermelha vai contar com 18 postos ao longo da procissão do Círio. Nestes postos, nós vamos ter atendimento de saúde, óbvio, que é o mote da Cruz Vermelha, mas nós vamos ter também o apoio jurídico. Por que o apoio jurídico? Porque algumas situações de natureza jurídica se fazem urgentes para serem resolvidas e a Cruz Vermelha vem satisfazendo a essa demanda.
Por exemplo, crianças que se perdem, as pessoas que vão acompanhadas de crianças, isto é muito legal, despertar a religiosidade da criança ainda desde da idade bem tenra, maravilhoso. Mas como vai levar a criança para um aglomerado de pessoas, nunca é demais identificar a criança. Bote papelzinho no bolso da criança, com o nomezinho dela, o telefone celular do responsável, onde ele possa ser localizado, o endereço. Pode botar uma fitinha de esparadrapo no pulso da criança com esses dados, dados mais urgentes de localização. Porque sempre que a Cruz Vermelha localiza crianças extraviadas, a gente nunca entrega para a família. A gente sempre entrega para o juizado, que também, juizado da infância e da juventude, que também fica mobilizado neste dia da procissão. Porque a entrega é uma responsabilidade muito grande, porque aí vai envolver guarda, posse e uma série de questões jurídicas. Então, a Cruz Vermelha se limita, o jurídico da Cruz Vermelha se limita a entregar para o juizado. Mas se entregasse para o juizado já com o telefone de contato, seria muito mais fácil a localização. Às vezes, os idosos que também, em alguns casos, não sabem se localizar, não sabem voltar para casa, a família é contactada e a Cruz Vermelha também faz, qualquer posto da Cruz Vermelha acolhe este idoso que está extraviado para poder entregar a família. Enfim, tem sido muito comum ultimamente também turistas. Às vezes os turistas religiosos, né, turistas de natureza religiosa, que buscam a nossa terra, eles não sabem se expressar perfeitamente em português. E se eles perderem os documentos, por um exemplo, ou se tiverem a sua carteira roubada, eles ficam absolutamente perdidos. Eles não sabem voltar, não sabem onde estão, não sabem o hotel. Então, sempre indicamos aos turistas, vai à procissão, vai para o local de aglomeração, pegue um cartãozinho na portaria do hotel e bote no seu bolso, longe da carteira. Se levarem a sua carteira, se você perder a sua carteira, você tem como se dirigir a um posto da Cruz Vermelha, se identificar, dizer onde você está, para que a gente possa fazer esse trabalho, para que a Cruz Vermelha possa deixar tudo dentro da normalidade. Enfim, o trabalho de bastidores é árduo, mas eu quero lhe dizer que no Círio tudo sempre dá muito certo, tudo termina muito bem, Nossa Senhora de Nazaré intercede, abençoa, e tudo acaba ao final da procissão estando tudo em seus lugares, graças a Deus. Tá certo, a gente continua conversando no próximo bloco, a gente lembra você aí de casa que você pode participar pelo 4006-9211. O advogado Paulo Barradas, que é assessor jurídico da Cruz Vermelha, vai conversar no próximo bloco novamente conosco sobre este assunto. Marcos, é com você. E ainda sobre Círio, um aplicativo disponibiliza as informações sobre a festa, a programação completa das procissões, a localização da berlinda e curiosidades. O aplicativo Círio de Nazaré 2013 é gratuito e já está disponível para smartphones e tablets nas lojas virtuais. Um dos grandes objetivos do Círio de Nazaré é a evangelização. Durante os 15 dias que antecedem o segundo domingo de outubro, os devotos da Arquidiocese acompanham as imagens peregrinas de Nossa Senhora, de casa em casa, levando a devoção e o Evangelho a milhares de famílias de Belém. A casa de Dona Maria Helena ficou lotada. O encontro era da família, amigos, senhoras, crianças, que juntos rezam e cantam para Deus pela intercessão de Nossa Senhora de Nazaré. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A importância é muito grande, né? É muita felicidade, porque a gente passa o ano inteiro pedindo, né? Quando chega nessa época, a gente só vai agradecer, né? Agradecer tudo, né, para ela. O exemplo de fé de Dona Maria Helena é inspiração para as filhas. O contato com todas as pessoas, as famílias, reunir pessoas que há muito tempo que não rezam, nem todo mundo vai à missa todo o tempo. Então, para a mamãe é muito bom, porque a minha irmã tem a santa, que ela reza todos os dias, pega na igreja, então vai. E a mamãe fica muito feliz de reunir pessoas, inclusive ela é amiga do pai, ela sempre é amiga da igreja. Até o Dona Ani já veio num jantar na casa dela, que ela ofereceu para os padres. Então, para ela, para nós vermos a mamãe feliz, claro que a nossa alegria é maior ainda. Então, é muito bom receber.
Os encontros são baseados neste livro. Todos os anos, uma nova edição é confeccionada pela Arquidiocese de Belém e pela diretoria da festa, com novas temáticas, sugestões de cantos e de passagens bíblicas. Este ano, 100 mil exemplares foram impressos. Junto com eles, 5.500 imagens de Nossa Senhora foram produzidas. Em média, cada imagem é conduzida a até 20 residências. Segundo o Diese, até o Círio, 110 mil lares devem receber a imagem de Nossa Senhora de Nazaré. Os encontros de peregrinação são espaços também para expressar a gratidão pelas graças alcançadas. Minha mãe, que chama-se Maria também, ela é um grande milagre porque ela sobreviveu a 9 aneurisma. Está com a vida perfeita, não tem nenhuma sequela disso tudo, a não ser a visão realmente. E agora, dia 27, ela está viajando para Canção Nova em excursão e leva uma vida muito saudável, muito tranquila, sem dependência nenhuma. Então tudo isso nós acreditamos que é sim, é a intercessão de Nossa Senhora. A partir de hoje, as tarifas de ônibus interestaduais vão sofrer um reajuste de 6,98% de acordo com o Diese. O aumento é válido para viagens com distância superior a 75 quilômetros a partir da cidade de origem. A medida foi autorizada pela Agência Nacional de Transportes Terrestres. O último reajuste de passagens interestaduais no Pará foi registrado em julho de 2012. No terminal rodoviário de Belém, os preços das passagens, incluindo as taxas do terminal, variam bastante entre as empresas que oferecem viagens interestaduais. No dia em que foi comemorado o aniversário de 10 anos do Estatuto do Idoso, o Senado Federal aprovou a proposta que amplia a gratuidade no setor de transporte. Atualmente, a lei abrange os transportes urbano e interestadual. Com a aprovação da proposta, podem ser incluídas também as gratuidades dos transportes intermunicipal, terrestre e aquaviário. O projeto original previa a gratuidade a partir dos 65 anos, mas a proposta pretende reduzir a faixa etária para 60. A norma passará pela Comissão de Constituição e Justiça do Senado e pela Comissão de Direitos Humanos até a decisão final. E você acompanha ainda nesta edição: Medicina Esportiva ganha espaço entre atletas amadores. Museu de Arte Sacra completa 15 anos de história. E voltaremos a falar sobre o trabalho da Cruz Vermelha no Círio de Nazaré. São 2 minutos, não saia daí. Hoje é o dia do dentista, que é o profissional capacitado para manter a higiene bucal e a integridade dos dentes. No Pará, existem mais de 4.200 profissionais atuando na área. O barulho assusta muita gente. A broca está presente nos principais procedimentos, mas a rotina do dentista se expande a pelo menos 11 especialidades, sendo as mais requisitadas ortodontia e implante. A profissão é uma das mais procuradas do Brasil e reúne muitos desafios. Fazer com que a população entenda que a saúde bucal está dentro de um dos fatores que concorrem para a qualidade de vida. Então, eu acho que de uma maneira geral, olhando pela profissão, acho que o maior desafio do dentista, do odontólogo é esse. Para estar apto a exercer a profissão, o estudante percorre 5 anos de formação, aprende cerca de 50 disciplinas e exerce diversos estágios. É um curso que precisa ter muita dedicação, muito esforço, mas é um curso maravilhoso e que é um curso que te capacita realmente para atender os pacientes da melhor forma possível, porque tem a questão teórica, que tu tem que conciliar com a questão prática, que é a clínica. A rotina do odontólogo é tratar os diversos problemas bucais. Ele estuda dos dentes às gengivas, bochechas e lábios. Por ano, a odontologia é o curso que mais forma profissionais no Brasil. Com o mercado de trabalho acirrado, estudos mostram que as melhores oportunidades para os dentistas estão nas cidades médias e pequenas do interior do país. Nelas, há um bom espaço para montar consultórios e empregos em hospitais e prefeituras.
Esta Universidade de Belém oferece uma clínica para a prática dos estudantes. A população é atendida gratuitamente, inclusive em casos de urgência. Foi aqui que Flávia descobriu sua paixão. Eu acredito que exista mercado de trabalho sempre para profissionais qualificados. E a instituição nos proporciona isso, essa qualificação. E eu acredito que é desafiador o mercado de trabalho, mas para profissionais que se dediquem e sejam competentes, eu acho que sempre há vaga. Driblando os desafios do mercado de trabalho, grande parte dos dentistas é feliz com a profissão. Eu acho que a satisfação profissional, ela passa por você conseguir modificar um padrão de uma sociedade. No nosso caso, é esse, é você contribuir para que realmente você tenha uma população mais saudável. E agora vamos falar de greve. O Sindicato dos Trabalhadores dos Correios do Pará continua a paralisação. 70% dos trabalhadores aderiram ao movimento. A categoria continua realizando assembleias diárias em Belém. A Federação Nacional dos Trabalhadores encaminhou uma nova proposta aos Correios. A primeira, que pedia reajuste de 7,13%, não foi aceita pela empresa. Na próxima terça-feira, haverá o julgamento do dissídio para a greve nacional dos Correios. E vamos voltar agora com a repórter Patrícia Nascimento, que está com o advogado Paulo Barradas. Patrícia. Isso mesmo, Marcos. A gente começa esse segundo bloco de entrevista falando sobre a parceria da Cruz Vermelha junto a outras instituições que também atuam no Círio de Nazaré. É importante a gente falar principalmente da questão do trânsito, não é, doutor Paulo? Uhum. Qual a importância das pessoas entenderem a necessidade de se liberar as transversais do trajeto oficial do Círio, por exemplo? Pois é, muitas instituições fornecem ambulâncias, que é para poder fazer a remoção de pacientes que necessitem naturalmente serem removidos para hospitais, alguns casos muito sérios. E para haver essa remoção a qualquer momento, no momento em que há essa necessidade, é muito importante que alguns corredores fiquem liberados para a passagem da ambulância. E aí alguns romeiros, algumas pessoas que vão acompanhar a procissão ou ver a passagem da Berlinda, que é muito comum, lógico que não é de maldade, todo mundo ali está muito bem intencionado, mas às vezes não percebe que encostando o seu veículo de uma forma não muito correta, atrapalha a passagem da ambulância, às vezes bloqueia, às vezes obsta completamente a passagem da ambulância, o que pode significar a perda de uma vida, pode significar sequelas irreparáveis, enfim, é extremamente importante, e aí se conta muito com o trabalho do pessoal da AMUB e do DETRAN, que fiquem corredores abertos para que as ambulâncias, que são fornecidas por vários órgãos, da iniciativa privada até bombeiros, Polícia Rodoviária Federal, Defesa Civil, enfim, um monte de gente que empresta viatura, e todo mundo trabalha irmanado, na verdade, para que os problemas possam ser minimizados. Problemas vão acontecer. Você percebe, por exemplo, que está cada dia ficando mais quente em Belém, parece que a temperatura está subindo. Eu já tenho previsto que para esse Círio a temperatura vai ser provavelmente um pouco mais alta do que a temperatura do ano passado. Isto é problemático, o Círio começa muito cedo. Às vezes as pessoas se dirigem para a procissão, não tomaram um café condizente, não se hidrataram o suficiente. É natural, o afã da procissão, aquele frisson do período, pode levar a isso. Mas a falta desses cuidados podem culminar em problemas, às vezes, irreversíveis. E lá estão todas as entidades, inclusive a Cruz Vermelha, criando uma rede de proteção nos bastidores para que os problemas não sejam tão grandes assim, que sejam resolvidos imediatamente na hora em que eles surgem. Então, para isso é importantíssimo que o corredor das ambulâncias fiquem absolutamente descobertos. Normalmente são paralelos, normalmente são ruas paralelas às ruas que passam a procissão. Então, você, meu amigo, minha amiga, que vai acompanhar a procissão, que vai ver a Santinha passar, quando for solicitado pelo agente de trânsito que não estacione em determinado lugar ou que deixe aberta a via, saiba que é por um motivo muito importante extremamente relevante. Não se aborreça, eu sei que todo mundo quer ver a Santinha passar, todos nós queremos, eu também quero. Mas a gente não pode fazer desta vontade toda um problema para outras pessoas, né? Agora, o descumprimento dessa obrigatoriedade da desobstrução das vias pode levar a alguma sanção, não é? Infelizmente, vai ter, no mínimo, que ter a remoção do veículo, porque não pode ficar lá
com um problema insolúvel, a gente tem que resolver de alguma forma, é uma coisa que ninguém deseja, que a gente não quer, mas que se for a única forma de resolver a pendência, que assim seja. Mas, em geral, todo mundo colabora, todo mundo contribui e todo mundo quer a mesma coisa, quer que tudo dê certo e que o Sírio seja o sucesso que sempre é. E o trabalho das instituições em conjunto com a população é importantíssimo. Sem dúvida, todo mundo quer participar do Sírio. Os jovens adoram a participação no Sírio, principalmente por meio dos colégios. Os colégios participam muito, participação organizada, pessoal treinado. É muito importante o treinamento, porque quem não está treinado está lá de curioso, então às vezes atrapalha mais do que ajuda. Todo mundo bem treinado, aproveitando essa energia da juventude, é fantástico. Os adultos também, cada um dentro da sua especialidade, dentro do que faz, dentro do que pode ajudar, através das instituições ou fora. Tem gente que nada oferece água para os promesseiros, para os romeiros, alguns gelo diante do calor extremo. Enfim, todo mundo quer participar, isso é muito legal e toda participação é extremamente bem-vinda. O único detalhe que se pede é que se organize essa participação para que o conjunto seja uma coisa bonita, uma coisa de Deus. Tá certo, muito obrigada, doutor Paulo. Obrigado. Marcos, é com você. E agora o tema é educação. Amanhã começam as inscrições para o processo seletivo 2014 da Universidade Federal do Pará. E para se inscrever, basta acessar o site www.cepes.ufpa.br. A novidade da seleção é a total adesão ao Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio. A mudança foi anunciada pela UFPA em junho deste ano. As inscrições seguem até o dia 25 de outubro. Os estudantes que cursaram a escola pública ou foram bolsistas em todo o ensino médio em escolas particulares estão isentos da taxa. Até 20% das vagas de cada curso serão ofertadas pelo SISU. E o Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão da Universidade Federal Rural da Amazônia decidiu aderir ao SISU no processo seletivo de 2014. O edital com todas as informações sobre o processo seletivo da UFRA deve ser publicado ainda neste mês. Estão previstas mais de 1.000 vagas distribuídas entre Belém e os municípios de Capanema, Capitão Poço, Parauapebas e Paragominas. E agora nós vamos falar sobre uma área da medicina que vem ganhando espaço. Para manter ou melhorar o desempenho, muitos atletas profissionais procuram médicos com formação específica. O que muita gente não sabe é que a medicina esportiva pode servir a todos que praticam esporte. Confira os detalhes na reportagem de Caroline Guimarães e João Siqueira. A prática de atividades físicas tem se tornado comum. É praticamente impossível, por exemplo, sair às ruas e não encontrar alguém que esteja caminhando ou correndo. Os exercícios físicos ganharam força porque fazem bem ao corpo, mas somente se forem praticados de forma correta. Caso contrário, podem causar sérias lesões. A medicina esportiva é uma das especialidades que pode ser procurada antes da prática de exercícios físicos. A medicina esportiva, ela é uma... É um ramo da medicina que congrega os médicos que atuam no esporte, especialistas e médicos com grande atuação na área do esporte, que visa principalmente a saúde dos praticantes da atividade física e atletas de rendimento no esporte. A cidade de Belém não tem lugares públicos adequados à prática de algumas atividades físicas, como, por exemplo, a corrida ou a caminhada. Nesse sentido, torna-se grande o número de pessoas que sofrem alguma lesão durante a atividade. Nós temos hoje em dia várias pessoas praticando atividades físicas. Alguns têm esse discernimento de procurar fazer uma avaliação médica, procurando nos nossos médicos especialistas nos consultórios e outros locais públicos, para pegar as orientações para essa prática esportiva. Mas alguns ainda deixam a desejar, não fazendo não tendo esse cuidado antes da sua prática de atividade física. As lesões podem ser causadas por fatores como prática de exercícios físicos sem o exame médico, problemas de postura e excesso de atividade. Nós temos casos diversos, mas principalmente que nos procuram aqui com problemas de lesões de coluna, lesões de joelhos. São lesões, às vezes, que poderiam ser evitadas ou que foram agravadas com essa falta de uma avaliação e orientação médica especializada. Como há uma demanda crescente dessa especialidade, a Sociedade Paraense de Medicina do Exercício e do Esporte
reúne profissionais dedicados a atender, educar e conscientizar a população. Ela congrega os médicos especialistas na área, com atuação no esporte, justamente visando, através de medidas, de pesquisas e trabalhos, diminuir esse risco de lesões e orientando, prevenindo e tratando as que vão acontecendo. Você vai conhecer agora um espaço que retrata o início da colonização da Amazônia. Durante 2 séculos, a Igreja de Belém manteve seu palácio episcopal como sede administrativa da arquidiocese. Em 1998, cedeu o espaço para o poder público, que o transformou em um museu de arte sacra. Este ano, o espaço completa 15 anos. Ele fica bem no centro histórico de Belém. A estrutura clássica marca a presença jesuíta na Amazônia. Originalmente, como a Igreja de São Francisco Xavier, o Palácio Episcopal de Belém virou Museu de Arte Sacra no dia 28 de setembro de 1998. O Museu de Arte Sacra não é um depósito de coisas antigas, mas aqui se tem a história sempre viva da nossa gente, do nosso povo, da nossa cultura, que num movimento contínuo, num processo contínuo, tem sempre algo a nos ensinar para que o presente seja compreendido e tenha uma força tão grande que nós usemos esta força para fazer deste nosso ambiente, da nossa história, do nosso momento, para que o presente saiba aproveitá-lo em vista de um futuro promissor. Integrada ao museu está a igreja hoje dedicada a Santo Alexandre. A beleza arquitetônica impressiona os visitantes. A beleza da igreja é espetacular, é muito emocionante. Emocionante porque? Porque tem antiguidade, cultura. Eu acho que a igreja cheira da cultura de um popolo, cultura do popolo do Pará, do Belém, que é uma cultura muito radicata, com radiz índios também, mas também cristiana, também evangélica, é isso. A construção é datada do fim do século XVII e início do XVIII. A igreja foi inaugurada em março de 1719, mas no decorrer do tempo, com as várias modificações arquitetônicas e decorativas pela qual passou, o estilo que predomina hoje é o barroco. Nas visitas guiadas é possível conhecer um pouco mais a história. Quando a pessoa descobre que ela foi inaugurada 293 anos atrás, elas ficam mais impressionadas ainda porque tem um trabalho muito grande, muito rebuscado, a qualidade muito grande, né? Para ser feito no século XVIII, para ter sido feito com a ajuda de mão de obra de nativos, né? Ela tem um pé direito muito alto, enfim, é um patrimônio que impressiona pelo tamanho primeiramente. Depois a gente vai contando a história, falando esses detalhes que os jesuítas ensinaram os índios a trabalhar, enfim, aí as pessoas ficam cativadas, né? Quem gosta de conhecer um pouquinho da cultura. Além da igreja, o acervo do museu é composto por mais de 400 peças. São imagens e objetos sacros do século XVIII, XIX e XX. Algumas coleções são constituídas por peças da própria Igreja de Santo Alexandre, outras com peças de outras igrejas e de colecionadores particulares. Diante de tanta riqueza, professores aproveitam para trazer os alunos para uma aula fora de sala. Com 15 anos de história, o Museu de Arte Sacra consegue aliar o passado com o presente, promovendo o futuro da arte paraense. E a gente faz disto um projeto do museu de se valorizar a cultura como um todo, também a religiosa, mas como um todo. Então nós temos uma galeria Fidanza para exposições temporárias, de fotografias em geral, mas também de imagens. Nós temos uma promoção mensal para a Fidanza. Temos na igreja convênios com a Escola de Música, com a FPA, com a Fundação Carlos Gomes, para recitar de músicas clássicas, eruditas. Temos conferências. Então, o museu se abre para fomentar a cultura em geral.
E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundaçãonazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. Nazaré Notícias fica por aqui, nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!